fazendo denúncia aí, não sei o quê. Denúncia? É. Vocês dão no grau aí, já mostrou o grupo já com as nossas motos ali. Não, gordinho mano, aí do caralho, você é louco. Se acha ainda, se né? Se acha ainda. Pesadelo dos emocionados, um ícone da nova... Aí, mano, ó. Fui pra Paulista, passar virada, comprei esses quadros aqui, ó. Gosto de gato. Esse aqui, esse e esse. Mano, tá deixando isso aqui da horinha. Pra nós gravar uns vidão, entendeu? Porque eu pensei pra esse lado. Um vidão que eu tô editando aí, ó. E é nóis, rapaziada. Acompanha. Eu vou jogar o biriri aqui. Já já eu volto. Boa, rapaziada. Olha como que eu tô suadão, mano. Acabei de gravar aquele vidão. Pelo do miojo, do jeito que vocês gostam. Mas encostou o vereador aqui, falou que tirou foto nossa, com iPhone 11, não sei o que, tirou foto nossa, ia mandar pros polícia, não sei o que. Mano, pode mandar a polícia quem vocês quiser, tio, que aqui, ó, moto em dias habilitado, entendeu? Pega nada, não tô matando, não tô roubando. O único crime que nós comete é roubar a cena, filho, entendeu? E é isso, um forte abraço aí, Zé Polvinho. E vocês e a família, tamo junto, só agradeço me acompanhar aí, ó. Deixa o like, se inscreve e vou soltar o vidão pra vocês aqui. Ó como que eu tô. O bagulho vidão rendeu, hein? É nóis, seus loucos, acompanha. Dá um salve aí, cachorro, do Mangue. Vai aparecer lá, fio. Só grauzudo agora, ó. Esse aqui, meu Deus. Bichão é ruim, ó. E rapaziada, esse aqui foi ganhou a CBR lá do Éder. Olha o menorzinho aí, ó. O menorzinho também é ruim. Mano, meu freio tá zoado, ó. Ele tá zoadão, mano. Nem tem aquela confiança de ralar, tá ligado, também? O bichão é ruim, ó. Só o controle. Tá, velho. Controlada! Ah, suicida! Manda, vou mandar ele mandar dar uma ralada na quilométrica. Olha, mané! Meu Deus! Ô louco! Ô louco, bicho! Então toma, vamos mandar. O bicho vai mandar agora, hein? Ixi, o cocinha vai atrapalhar? Vai não, que o menino é ruim. Nossa senhora! Você tá doido! Meu Deus! Olha os parceirinhos ali. Meu Deus, a rua tá zero essa, hein? XR1 tá silenciosa, família. Meu Deus.
Ainda bem que eu não fui. Oi? Feira? Domingão, tá ligado, tudo normal. Nossa, o sonho ali do pai, pretona. Ave Maria. Rapaziada, já deixa o like aí, mano. Esquece do like não. Ó. Tem lugar não pra ir ralar, rala em todo lugar. Olha. Toma aquele. Nossa, nem deu. Se eu chamasse, eu ia atropelar ele. Olha. Caralho, mano. Tô acertando uma hoje. Bichão vem como? Acabando com o mundo. Tu está foda. Cê é louco, bichão dos trava de verdade. Dá atenção. A pista lisinha. Mano, né? Não dá não, filho. Bagulho é canhão. Quer ver ele ralar? Ave Maria. Chave bem. Tô aceitando uma. Mais firmeza. Olha, mané. Solta, doido. Ai. Chave bem. Ó, oh. Freio tá voltando ao normal, acho. Como? Freio não tá aliviado. Vamos ver se melhora os graus. É, rapaziada, deixa o like já. Achei que é chato, mas mano, deixa o like aí pra nós. Se inscreve aí, ó. E é só conteúdo daquele hypão. Ó, menor 16. Ah, não grita! Oxi.
Meu Deus, o freio tá passando muito, mano. Ai, meu freio tá muito ruim, mano. Tá na frente não, parceiro. Nossa, meu freio, mano. Me assustei. Se as bengalas estiverem inteiras ainda tá bom. Não, agora nós temos que chavear também, né? Se conseguir, claro. Não, consegue, mas é ruim. Dá uma raladinha. Ó. Meu Deus, olha os caras como é que fica. Ai, caralho. Vamos aí visitar lá, mano. Olha lá ele lá na rua, lá, rapaziada. Aí, olha lá, ligando lá. Olha lá. Descendo, vamos. Ó. Você viu lá? Esses caras é ruim. Ô, ô, ô! Vamos descer o escadão? Tem coragem? É! Meu Deus, olha o derretimento. Aqui já molhou. Vamos para outro lugar. Que é XR, fio. Nossa. Ô, oh, calma. Meu Deus. Espera o menor, né? Tá ligado. Deu não?
Só loucura. Domingueira, tudo normal. Neutrão. Não, freio, rapaziada. Pra poucos desse, hein? Você é louco, rapaziada, o freio tá ruim, mano, péssimo, péssimo. Sabe quando o freio tá daquele jeitão que você não confia? Mas pelo menos a raladeira ficou parceirinho aí, ó. Rapaziada, vou tá arrumando o freio. E o próximo vídeo aí, ó, não garanto ser o próximo, mas vou fazer um vídeo destruindo a traseira da XR, hein. Já pensou? Você tá doido? Sei lá. É, fazendo denúncia aí, não sei o quê. Denúncia? É. Vocês dão no grau aí, já mostrou o grupo já com as nossas motos ali. Meu Deus. Tá gravando, né, João? Vai, mano. Tá molhado, rapaziada. Moiou, moiou. Mostra os nove cortes de sua moto aí, viu? Esquece denúncia, cara. Aí. Cara vai pegar no. Hã? Vai levar minha moto. Vai e toca aí dentro e já era. Olha a chuva. Mano, os caras parecem debilóide, mano. Sai puxando na frente, nem me espera, mano. Aí, rapaziada, ó. Dá uma atenção, a motinha dele. Nove cortes, tá? Nove cortes tem, viu? Mano, coloca o da carburada primeiro. Ó. Agora o da Pop 110. Olha, fisgo bom, multistrada e carenagem. E os retrovisores, pra ver quem tá na maldade. Meu sol é o convite pra ela.